Gente, sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. E esse é o vlog do nosso domingo. Decidi compartilhar o nosso dia de hoje com vocês. Acho que eu nunca fiz um vlog assim, já devo ter feito, mas eu falo mais recentemente, né? Tem tempo que eu não trago um vlog especificamente do domingo, mostrando a nossa rotina nesse dia. Então, hoje, como vocês já puderam ver um pouquinho aí, a gente acordou por volta de umas 6h30, por aí. Aí eu dei mamar pro Biel, ele voltou a dormir um pouquinho. Depois a gente foi se arrumar pra ir pra missa. A gente foi às 8h, daí a gente arrumou ele, né? Vestiu a roupinha e tudo mais e fomos. E chegamos aqui, tomamos café. E agora eu tava aqui postando algumas coisas no Instagram e decidi, né, iniciar de fato esse vlog. Deixa eu colocar vocês aqui. Tô com esse look belíssimo. Tô aqui toda empolgada com essas mangas, porque eu achei as mangas muito bonitas. Na verdade, o look já até sujou um pouco. Eu vou até trocar daqui a pouco. Mas esse foi o vestido que eu usei agora de manhã. Achei a manga aqui muito bonita. Olhem só esse detalhe. É de uma loja que se chama Filha Amada. Olha só que bonito. Oi? Te amo. Te amo também. Que fofo. O que, que você ia pegar aqui? Quer pegar alguma coisa? Nossa. Que fofo. Ah, enfim, gente. Tô aqui com o cabelo solto. Eu lavei ontem. Só que eu tô com muito calor. Então, não sei se eu vou fazer um penteado, se eu vou prender. Porque hoje a gente vai almoçar fora. Geralmente, domingo, como que é a nossa rotina? A gente vai à missa. E muitas vezes a gente toma café lá na minha sogra. É uma tradição, assim, o café da manhã, sei lá, o café de domingo. Só que esse domingo vai ser um pouquinho diferente. Porque agora, na hora do almoço, a gente vai pro chá de fralda da minha cunhada, a Mari. Ela tá grávida da Alice, né? Já tá aí na reta final. E a Alice é nossa filhada. E eu tô muito feliz, assim, não vejo a hora de ver a carinha dela. Eu tô, assim, super, sabe, na expectativa. E hoje é o chá de fraldas. O chá de fraldas vai ser na chácara do meu cunhado, né, do esposo da minha cunhada. E aí, o pessoal já foi pra lá organizar, por isso que normalmente, né, tem o, como eu falei, tem o café da manhã na minha sogra, só que hoje o pessoal já tava na chácara. Então, daqui a pouco a gente vai pra lá também. O Biel tá fazendo uma soneca agora. A gente tomou café, né, ele comeu abacate. E aí, sempre depois do café da manhã, ele fica com muito sono. E aí, eu já coloco ele pra dormir. Enquanto isso, eu tô aqui, né, gravando esse vlog. Eu vou trocar de roupa, como eu falei. Eu gostei muito esse vestido, achei ele bem bonito, só que acho que ele não vai ficar muito confortável, ele já até sujou aí, como vocês viram. Eu vou, acho que, colocar uma roupa mais confortável, talvez mais fresquinha. Hoje tá até fresco por aqui, mais ou menos, assim, dentro de casa tá quente, mas lá fora até que tá um ventinho fresco, então na chácara eu acho que não vai fazer muito calor assim não sei. É isso, eu vou me ajeitar aqui e vou preparar alguma comidinha pra levar pro Biel, porque geralmente eu faço a comida dele com menos tempero, né, eu ainda não costumo colocar sal, então eu vou ver se eu faço alguma coisinha ali e levo. A gente tem uns potinhos térmicos, aí eu vou ver se
se eu faço alguma coisa mais cremosinha, tipo um purezinho, uma... Eu pensei de fazer uma batatinha com carne, alguma coisa assim mais prática mesmo. Aí eu coloco num potinho térmico e chega lá, a hora que a gente for almoçar, eu dou pra ele. Acho que fica mais fácil assim. Porque pra ele almoçar aqui também, eu acho que vai ficar meio cedo. Veremos. Então é isso, vocês vão passando aí esse domingo junto com a gente. Vão me contando aqui nos comentários o que vocês acham de vlog assim, tá bom? Bora. Deixa eu só mostrar melhor aqui o vestido pra vocês, antes de trocar. Ó, gente, essa manga dele é belíssima. Aqui sujou também, ó. Eu acho que isso aqui foi a hora que eu tava ali fazendo café. A manga é muito bonita. Eu acho que esse vestido, ele fica ainda mais bonito se eu fizer um penteado bem preso. Tipo os que eu usei na semana da autoestima na prática. Inclusive, eu quero falar mais sobre isso daqui a pouco com vocês. Fazer um penteado mais presinho e abotoar ele até aqui, ó. E aí vai dar esse destaque, assim, pras mangas, sabe? Acho que fica bem elegante. Tá, eu acho que eu vou gostar ainda mais dele desse jeito, sabe? Ele, o legal dele é que tem bolsos também, ó. O único porém é que é uma viscose, o tecido, né? É uma viscose que amarrota muito fácil. Tem umas viscoses que não amarrotam tanto assim, né? Mas essa aqui ela amarrota bastante. Então aqui, ó, em alguns lugares ele já tá bem amarrotado. Mas faz parte, né? Ó, e ele vem com essa faixa aqui também. Ele tem botões, então fica bem tranquilo de amamentar. Isso. Gente, eu ia trocar o vestido, né? Mas tô achando que eu não vou trocar. Tô achando que eu vou com esse mesmo, porque eu gostei muito dele. O tecido é uma viscose fresquinha, então acho que não vai ficar quente assim. Ele tá sujei um pouco, né? Mas assim, também não é nada demais. Então acho que eu vou com ele assim mesmo. O que eu vou fazer aqui agora é fazer um rabo de cavalo. Tem tempo que eu não faço esse penteado. Na verdade, tipo, eu nunca fiz com cabelo curto, né? Eita. É mesmo. Então, eu não sei se funciona. Mas eu vou tentar aqui. Que já tem vídeo aqui no canal, que é com aquele truque pro rabo de cavalo ficar mais comprido. E, realmente, acho que eu nunca fiz com cabelo curto. Vamos ver aqui se vai dar certo. Vou puxando aqui com essa escova. E vou prender aqui com o rabicó. Se não der certo, vamos no coque de sempre, né? Prendi aqui. E agora, outro rabicó. Acho que não vai rolar, gente. Vou fazer três. Geralmente eu fazia dois, né? Vou fazer três aqui. Aí, geralmente essas mechinhas aqui da frente, eu prendo aqui, ó. Mas não sei se eu vou gostar desse penteado aqui. Ai, gente, não gostei não, ó. Porque aqui ficou... Tá vendo aqui? Não curti. Tá como a gente tem aqui direito, né? Mas... Não, não gostei. Deixa eu ver o que eu invento. Eu decidi que vou fazer um puff. E aí, vou prendendo aqui com os grampos. Pronto. Vou pegar um gel aqui, ó. Fazer um baby hair aqui na lateral pra dar um tchan a mais. Ó. Vestido, eu decidi, eu realmente vou com esse mesmo, só vou trocar o sapato. Vou com essa rasteira aqui, ó, mais descontraído, mais colorido, mais fresquinho, ó. Gabriel, pai, arrumando
Gabriel filho. Gente, tá ficando trem. Vou levar num bolo aqui. Tem um monte de sacola de trem pra levar. Bora, partiu. Ah, a gente vai buscar minha mãe também, que ela também vai. Filho, cadê você, amor? Tô quietinho ali. Só vejo um trenzinho. Nossa, foi só começar a gravar. Sim, acabou de acordar. Tá até marcado. Um rostinho marcado. Tô até mole. Ai, que soneca gostosa, mamãe. Gente, a hora que eu comecei a gravar, ele acordou. Mas enfim, o que fizemos aqui nesta tarde? Chegamos da chácara. Biel mamou e capotou. Mimiu bastante. Enquanto ele dormiu, eu fiquei postando algumas coisas no Instagram, fiquei lendo. E agora vai comer uma fruta. Ai, ficamos de boa. É, olha como é a cara da mamãe. É a cara da mamãe. Não é? Só que não, né? É cara do papai. Gente, eu não sei se eu contei pra vocês aqui no YouTube, mas tá nascendo dentinho. Tá nascendo dentinho. Por isso que ele tá fazendo... É porque tá nascendo dentinho e aí coxa, né? Isso? Isso! Muito bem! Agora aqui, ó. Agora aqui, ó. Já feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
as graças do mal. Amém. O anjo do Senhor é a Senhora Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Já, né? Banhei. Banhei, né? Vamos mamar pra mim? Vamos mamar em mim? Gente, deixa eu dizer uma coisa muito importante pra vocês. No dia que vocês vão estar assistindo esse vlog, que no caso é amanhã, segunda-feira, né? E aí pra vocês já é segunda-feira. Vai ser o último dia pra fazer parte do Clube da Autoestima. Se você ainda não sabe o que é o clube, é porque você andou meio off, né? Provavelmente, porque rolou a Semana da Autoestima na Prática, na qual a gente reabriu as inscrições pro Clube da Autoestima, que é o nosso clube pra mulheres que desejam crescer, amadurecer e se tornarem a sua melhor versão. A plataforma nova tá maravilhosa. A gente tá com uma nova comunidade no Facebook, então a gente tem interação, lives. Enfim, é realmente uma preciosidade. Eu quero muito todos vocês dentro. Já tem muita gente entrando. Vocês foram muito rápidas. No dia que a gente reabriu as inscrições na Semana da Autoestima na Prática, muita gente já foi entrando, eu fiquei muito feliz. E realmente eu não quero ninguém de fora. As inscrições encerram hoje. A gente não vai deixar mais o clube aberto como era antes. A gente vai fechar hoje, então é a sua última chance mesmo, tá? Então não fica de fora, senão realmente só você vai ficar de fora, tá? Então corre, eu vou deixar o link aqui na descrição. E o que eu ia dizer pra vocês é que eu já estou indo dormir, são 9 horas da noite. Eu tenho ido dormir cedo. Na verdade, essa semana eu tava indo dormir muito tarde, né? Por causa da Semana da Autoestima na Prática. Mas, no geral, eu gosto de dormir cedo. Tipo, 9. Não gosto de passar de 10 horas, que a gente acorda cedo, né? Então, eu gosto de dormir cedo, assim. Eu já vou me preparar pra dormir. Mas aí eu lembrei que no dia que esse vídeo vai estar saindo, né? Amanhã vai ser o último dia pra vocês se inscreverem. Então, corram. Façam parte, tá? Se você tiver com dúvidas, a gente tem um suporte no WhatsApp. E eu vou deixar o link também do suporte no WhatsApp aqui. Que aí você pode falar qual é a sua dúvida. Tipo, se você ainda tá indecisa, né, em relação ao clube, pode mandar a sua dúvida aqui no suporte do WhatsApp, que a nossa equipe vai te atender, tá bom? Então é isso. Ai, gente, eu não filmei mais nada aqui agora à noite, porque a gente fez a rotina do Biel, né? Colocamos ele pra dormir e a gente foi jantar. A gente pediu um sanduíche. Ai, gente, me conta se na cidade de vocês também é assim. É até engraçado. Aqui, direto o atendimento de delivery, de restaurante, assim, é uma loucura. Eu comecei uma dieta sexta e aí eu pedi um pão low carb. E aí, no meu sanduíche, né, a gente pediu sanduíche. No meu sanduíche, eu pedi um pão low carb, que é tipo um pão, assim, bem... Nem parece um pão, é tipo... Lembra um omelete, mas ao mesmo tempo não vai ovo, é tipo farinha de coco, amêndoas e... Deixa eu ver o que mais. Farinha de coco, amêndoa e alguma dessa outra coisa, dessas outras coisas, assim, bem saudável. Enfim, aí só o meu sanduíche que era pra vir com pão low carb. Eu coloquei, assim, de todo tamanho lá na hora de digitar a mensagem pra fazer o pedido e eles mandam os dois com pão low carb. Coitado, o Gabriel tava na expectativa de comer um sanduíche bem gostoso, assim, né, com pão mesmo. Teve que comer com pão low carb. Ai, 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 eu até esqueci de filmar na hora que eu fiquei, achei tão quem rindo aqui dele. Aí eu nem mostrei nossa janta, mas foi isso. Eu tava postando aqui na nossa comunidade no Facebook do Clube da Autoestima, interagindo com as alunas. E é isso, agora vou mimir de fato, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até o clube. Tchau!